ex-jogador do Flamengo, cara. Criado no Mengão. Humilhou o Botafogo na noite desta sexta-feira, irmão. O Botafogo que foi do céu ao inferno em questão de 1 minuto, 2 minutos, velho. Deixa eu trazer para vocês aqui a reação, as caras e bocas dos botafoguenses lá da Botafogo TV. E lógico, eu vou trazer para vocês esse ex-jogador. Quem é esse ex-jogador que simplesmente humilhou, fez o gol contra o Botafogo no finalzinho, benizou o gol da vitória, porque pegar o empate no final, irmão, é praticamente uma derrota. E, bom, Maracanã para mais de 64 mil torcedores do Botafogo e vira um fiasco. O fiasco do Botinha, do Botafogo. Eu vou trazer para vocês esse... Vamos reagir junto, tá muito bacana, já fica aqui comigo do início ao fim. Só que antes, pessoal, vamos só rapidão, chegando daquele jeitão assim, ó. Se você acha que o Botafogo não vai ser campeão do Campeonato Brasileiro, deixa o like de vocês, é o like de vocês que ajuda muito aqui no nosso canal. O like de vocês que ajuda muito aqui nosso vídeo, nosso engajamento. Então, ó, senta o dedo no like. Se você ainda não é inscrito aqui do canal, tem um botãozão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Clica nesse botão, é de graça, não custa nada. Compartilha este vídeo para geral e também ativa o sininho das notificações. Então, vamos lá? Primeiro, olha só. Créditos, imagens, direitos autorais. Deste vídeo que eu vou trazer para vocês aqui, nós vamos reagir juntos. É lá da Botafogo TV. Olha só, irmão, os caras simplesmente foram do céu ao inferno, assim, em questão de 1 minuto, 2 minutos, irmão. Tá hilário. E eu vou trazer para vocês o cria do Mengão, que simplesmente humilhou, humilhou a torcida do Botafogo, humilhou os botafoguenses em pleno Maracanã. Mas primeiro, olha só a reação dos caras. Nossa senhora, é hilário demais. É hilário demais. Vamos acompanhar aqui como é que foi a reação dos botafoguenses. Olha a cara do... Mais 9 minutos. Aí o acréscimo tá proporcional ao que foi a cera. Aqui tava 0 a 0 ainda, hein? 8, 9 ou 10. 45 Ele estaria minutos certo com qualquer uma dessas do marcações. segundo tempo, Bola que tá finalzinho. no alto, Botafogo tem 9 minutos ainda, hein? 9 minutos para fazer o seu gol. Vai a luta, o Tietchan ganhou bem. Luiz Henrique pediu na frente. Quer bola também o Carlos Alberto. Tietchan começa mais atrás com o Gregory, que volta pro Tietchan, que ajeita a jogada ainda pro Barbosa na quarta zaga. O Botafogo vai, se manda pela esquerda, o Cuiabano quer bola. Pediu e recebeu. Lá vai Cuiabano, vai cruzar. Em curva, segunda trave, a bola tá no alto. Olha o gol! Tá viva! Tiquinho! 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 Gol! Olha a alegria. Tiquinho Soares! Camisa número 9! Eles mal sabem, eles o mal sabem. Veio do Cuiabano no jogo aéreo. Igor Jesus ganhou do goleiro. O gol ficou vazio. O gol ficou vazio pra ele. Pro 9, pro Tiquinho, pro jogador que decide. O gol tá marcado. Os jogadores do Criciúma reclamam. O gol tá assinalado. O Botafogo tá em vantagem. Tiquinho Soares! Ninguém pedido. Ninguém se liga. De mão. Não o tem gol o que reclamar. Aos 40. O Botafogo faz o gol e 6. Aos 46 e meio. O Tiquinho Soares tá que tá. O gol aos 46. O Botafogo também aguardem. Tá. Mexe no placar da Botafogo TV. E agora? Tá lá! Botafogo 1. Criciúma e a sua cera 0. O Tiquinho vem raiando, meu bem. O Tiquinho Soares é fogo. Gabriel Macieira. Fala, Gabiru! Cruzamento que agora deu certo. O Igor Jesus pulou. Quem pulou errado foi o zagueiro do Criciúma, Tiquinho Soares. É soda demais. Soda, soda, soda. É um grande refrigerante. Coisa maravilhosa. Botafogo de futebol e regatas. Apanhem sempre. Aguarde, aguarde, aguarde. Tiquinho, te amo. Pronto pra Boa, decidir. 46. Pronto pra fazer o Já gol são importante. 47. Pronto pra voltar a encontrar as redes. O Botafogo faz o gol. Não há do que reclamar. Não há o que Quem errou procurar. Foi o zagueiro. Quem errou foi o zagueiro. Não tem conversa, não aconteceu nada. O gol tem que ser confirmado. O gol valeu. O gol valeu.
confirma o gol! Ô, Candançan! Matheus Delgado Candançan confirma o gol! Uma jogada de cruzamento! Jesus, mostra o jogo! Na bola aérea, o Botafogo chega ao gol! Três pontos que são fundamentais para a luta em busca do tri! Sai pro jogo o Criciúma pelo lado direito! Agora tem pressa o Criciúma, né? Agora tá com pressa! Cuiabano chega e corta! Joga a bola pra linha de lado! Aqui 9 minutos! Que absurdo! É muito 5 minutos! E o torcedor solta o grito, o torcedor solta o grito, o torcedor tá na euforia 48. Máxima, o Maracanã agora, tá lotado, agora vai. O Maracanã se tá liguem, explodindo, se em se alegria se e liguem, felicidade pra empurrar o Botafogo a mais uma vitória, na base do abafa, é bola que tá no alto agora, agora. Todo mundo aí na defesa pra ajudar. Corta a zaga, tira dali o Carlos Alberto. É bola que volta ainda pra Tranco. Dominou, vai cruzar, vai jogar no pé canhoto. Corta a zaga de novo, tira dali agora. Gregory. E o contra-ataque tá armado, hein? Lá vem Luiz Henrique, tentou o drible, acabou desarmado. Perdeu pro Tranco, a bola fica ainda com o Criciúma. Cria do Mengão, cria do Mengão agora, hein? Encontrando vai humilhar, vai humilhar, sozinho. Vai humilhar. Lá vem Bolassi no cruzamento de pé direito, segunda trave, a bola tá no alto. Gol do Criciúma. Cruzamento feito pelo lado esquerdo. Vizeu, livre na segunda trave. Cabeceia e bota a bola no quem fundo. Quem aí se lembra 49, do Felipe Vizeu? Jogo, lá do... É, dando cotoco aí, pro Rodolfo. Deixaram cruzar, o Bolassi estava sozinho. Cruzamento do segundo pau, a gente estava sem lateral. E o Criciúma empata logo depois. Não deu tempo nem de sair no contra-ataque. Agora eu vou trazer pra vocês. É, olha só, verdade, olha só. Aqui, não, vamos aguardar mais um pouquinho aí. Ó. Olha a tristeza, olha o chororô. Vou dar um spoiler. O cruzamento vem na segunda trave pro Vizeu. O Bolassi com liberdade. Felipe Vizeu, agora, Felipe Vizeu, ex-Flamengo, simplesmente o fez o gol empate, o jogo, de empate, colocando água no chope dos botafoguenses. Inebriado pelo gol marcado, vou já trazer aqui para vocês as imagens ainda tinha jogo, do Felipe ainda Vizeu. Jogo, inclusive, pela frente, era, jogo, agora, acorda, levo, caiu, vamos lá, sempre, vamos lá. Caiu, levanta sempre. É. Aqui é o gol de empate do Criciúma, Vizeu, agora... Olha o gol, o Botafogo faz mais um, faz 2-1, só que é anulado e olha a reação dos caras, irmão. Vinha pro jogo, vinha pro chute, vinha pro gol. Outro escanteio. Olha 55, a reação dos caras, irmão. É o Cuiabano na bola pra jogar na grande área. Empurrem essa bola pra dentro do gol, de uma forma ou de outra. Cuiabano pra bola, 55. Lá vai Botafogo. Escanteio, lado esquerdo, Cuiabano vai jogar. Tá todo mundo lá, tá todo mundo lá. Lá vai Cuiabano, na curva, segunda trave, a cabeçada, dada, bola, gol. Milagre, olha o rebote, olha a bola, tá viva, confusão em gol. O goleiro, a bandeirinha tá dando impedimento. O bandeirinha tá dando impedimento. O bandeirinha tá dando algo inacreditável. O bandeirinha tá dando algo inacreditável. Ele tá dando como ou tá dando impedimento? Ele tá, levantou a bandeira ali, o auxiliar. O que é que o bandeirinha tá marcando? O que é que o bandeirinha tá marcando? É gol? Ele tá chamando o árbitro, bandeira. O bandeira tá chamando o árbitro. O jogador de Botafogo. Mão clara, filho. Bandeira. Mão clara, mão clara. Saiu o gol do Botafogo. Mão clara. Não valeu, o árbitro tá ali pra conversar. Não deu pra ver a bola. Tamanha quantidade de jogadores dentro da pequena área. Cabeçada que veio do Tiquinho. O goleiro fez um milagre. Depois a sequência do lance. O Barbosa chega e empurra pro gol. O Barbosa empurra essa bola pra dentro do gol. O Barbosa empurra essa bola pro gol. Tem que torcer pra ela não ter batido no braço do Barbosa em momento nenhum. Se bateu, não bateu no braço do Barbosa, é gol, Gabiru. Não enxerguei na câmera, né? Vamos ver agora nesse outro. Não deu pra ver, né? Essa câmera aí não deu pra ver. O árbitro marca o gol em campo. Cara, o goleiro fez uma milagre na defesa do Tiquinho, cara. Na cabeçada do Tiquinho. Bateu no braço do Barbosa. Braço direito. Tem um ângulo ali que me parece comprometedor. Me parece que bate no braço do Barbosa. Cara, Botafogo não tem um minuto de paz, velho. Bate Botafogo no braço do Barbosa e aí é a mesma premissa. Ainda vão perder esse título, velho. Infelizmente vai ser pro Palmeiras, mas vão perder esse título, velho. Ainda querem comparar com o Flamengo aí de 2019, tá de sacanagem, velho. É a regra. Tá de sacanagem. Favor, primeiro ganha alguma coisa. Ganha primeiro alguma coisa pra depois vir comparar. O Barbosa tá querendo que ele vá ver. É, não tem dúvida, cara. A bola bate no braço direito do Barbosa, acha até que duas vezes. Porra, ele agarra a bola na assim. Primeira, ele na agarra a bola. E na ajeitada. É, não tem o que fazer. Infelizmente, não tem o que fazer, o gol vai ser anulado. É.
O gol vai ser anulado e o árbitro já vai pegar a bola para acabar o jogo. Bom, o gol foi anulado. O gol foi anulado agora, meus amigos. Isso aqui não foi anulado. Isso aqui não foi anulado. Simplesmente Viseu, cara. Ex-Flamengo, cria da base do Mengão, fez o gol no Maraca, fez o gol de empate do Criciúma pra cima do Botafogo, do Bostafogo. E o Viseu, irmão, o Viseu, vou até colocar aqui, e o Viseu comemorou assim, meus filhos, ó, comemorou assim, ó, se liga, ó. Isso é o futebol, Dandan. Isso é o futebol, né? Porque cada dia pouco pra usar aqui a experiência do Borrasca. Choro, ainda toma cartão amarelo, tá de sacanagem esse árbitro, velho. Vamos ver de novo, vamos ver de novo. Cadê? Vamos ver de novo. Isso é o futebol, né? Porque cada dia pouco pra usar aqui a experiência do Borrasca. Vamos ver de novo, Shhh. Muita abusada. Isso é o futebol, né? Porque cada dia pouco pra usar aqui. Sensacional. Ó, chororô. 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 Felipe Viseu, irmão. Olha só, cara. Felipe Viseu estragando a noite dos botafoguenses. Cria do Mengão. Estragou a noite dos botafoguenses, irmão. O Botafogo ainda vai perder esse título, anotem isso que eu tô falando pra vocês aí. Ainda vai perder esse título, é inacreditável. Infelizmente vai ser pro Palmeiras de novo, né? Pô, se fosse pelo menos pro Fortaleza ou pro Mengão, porra. O Mengão também tá de sacanagem no Brasileirão, né? Mas, porra, o Botafogo ainda vai perder esse título. Tá a 4 pontos, ganhou 1 ponto com esse empate, né? Tá a 4 pontos do Palmeiras. Se o Palmeiras ganhar do Juventude no domingo, já cai pra 1. Né? Se o Botafogo tivesse perdido, ia cair pra... e já ia empatar o número de pontos. Eu acho que eu não sei se o Palmeiras iria pra liderança. Eu não sei como é que tá o saldo de gol deles. Mas enfim, cara, Viseu estragou a noite, irmão. Humilhou o Botafogo em pleno Maracanã. Lá o Engenhão tá recebendo lá show. Aí os caras não estavam no tapetinho, foram jogar no Maraca. E o Viseu, ex-Flamengo, cria do Mengão, humilhou, fez o chororô, ó. O chororô. E o árbitro ainda deu cartão amarelo pro cara. Pô, é sacanagem isso, cara. Ninguém mais pode comemorar, pô. Como diz como já falou o próprio Gabigol, pô, é um momento êxtase do futebol, é o gol. Não pode comemorar, pô. Tem que, o quê? Tem que ir comemorar com uma camisa de força? Que é isso, cara? Que é isso? Mas enfim, Viseu fez o gol de empate do Criciúma e humilhou, fez o chororô pra torcida, a torcidazinha do Botafogo. Enfim, comenta aí embaixo, deixa as opiniões de vocês para o que foi mais este vídeo aqui do canal Almeida Fla. Espero que vocês tenham gostado. Então é isso, até a próxima e saudações!